Tati Canodeira, se você quer ficar bonita em forma no verão, tem que começar a se cuidar agora, viu? Então para de reclamar e toma uma atitude. Venha pra cá, porque uma empresa que está há 20 anos no mercado, porque sabe o que faz e faz bem feito, né, Iori? Com certeza. Então, olha, se você tem problemas com celulite, tem que tomar uma atitude já, porque é um processo mais demorado, não é isso? E chegando no verão, de última hora, não dá tempo. Com certeza. Esse tratamento aqui é bem específico para isso, né, Bem Iori? Específico para celulite, principalmente no pós-lipoaspiração. Ele não deixa edema, ele modela o corpo e ajuda na recuperação da cirurgia. E olha, a Denise que tá fazendo, que agora está morena, certo? É um visual diferente e tá mantendo a forma. Não é isso? Tá legal aí? Maravilhoso. E tem vários tratamentos. Aqui você cuida da pele, você cuida do corpo e, consequentemente, cuida da mente. Da certo? Mente? Com certeza. Autoestima. E sempre com aqueles preços e promoções que, aliás, você preparou uma especial pro Dia das Mães. Isso. Nós estamos com um pacote especial pro Dia das Mães. Eu vou te passar alguns exemplos, tá? De tratamento que você consegue fazer aqui na Estética Onodera. Limpeza de pele, R$25 e ganha um tratamento corporal, certo, Iori? Tem a hidratação também, que se você fizer a limpeza mais a hidratação por R$50, ganha três tratamentos corporais. Agora, um pacotão que você pode comprar para presentear a mamãe aí é o seguinte: são 40 sessões de tratamento corporal por 4 parcelinhas de R$99. E você ganha mais 4 sessões de tratamentos corporais. Agora, se você prestou atenção aí, você viu que fazendo todos esses pacotes, a limpeza de pele mais a hidratação e mais 40 sessões de tratamento corporal, isso aqui a pessoa pode variar, certo? Variar, ela vai comprar pra mamãe e ganhar 8 sessões de brinde. Você viu só? E a avaliação aqui é grátis. É grátis e essa promoção é só até o Dia das Mães. Aproveite. Então você tá esperando o quê? Você se olha no espelho e fica reclamando? Para com isso. Venha pra cá. A Estética Onodera tem muitos endereços pra você. Tem uma clínica no Tatuapé, 6671-6828, também na Aclimação, 3277-8933, Santana, o telefone? 6973-6727. Moema? 542-5988. E aqui, Chácara Monte Alegre, que é pertinho? Próximo ao viaduto Washington Luiz. 5681-5652, a Estética Onodera. Venha se cuidar e ficar muito mais bonita aqui.